Eu vou falar um pouquinho sobre o cisto aracnoide e fossa posterior. Tem um vídeo aqui já falando de cisto aracnoide, na verdade dois que tiveram até uma boa visualização, né, e muita pergunta sobre isso, porque o cisto aracnoide é uma doença relativamente comum, né? No de hoje eu vou falar sobre cisto aracnoide e fossa posterior. Então o que que acontece? O cisto aracnoide nada mais é do que uma malformação que, por anormalidade, que aquele cérebro não cresceu direito na determinada região, por isquemia no período pré-neonatal, ou por houve um acúmulo de líquido que fez com que aquele cérebro não crescesse. E o fato é que o paciente tem uma bolsa, né, por isso o termo cisto, nessa região aracnoide de líquido. E esse cisto de líquido, geralmente como ele tem origem congênita, ele não dá grandes sintomatologias. A fossa posterior é um local um pouquinho mais delicado, porque na fossa posterior, que é essa região aqui de trás, a gente tem pouco espaço. Apesar da gente dizer que o crânio é um só, dentro do crânio a gente tem uma divisão, né, que é supratentorial, que é dividido por tentório, e infratentorial. Essa região infratentorial, onde tem um cerebelo, eu falei muito dela quando fiz o vídeo aqui de Chiari, e uma região que ela é pequena e o tronco cerebral está logo aqui na frente. Então é uma região relativamente sensível, qualquer aumento de volume pode dar uma sintomatologia importante. Então, assim, o cisto aracnoide fosso posterior, ele se comporta com os outros cistos que eu falei, com esse pequeno detalhe: é estar no local mais delicado, um local que qualquer crescimento de volume pode dar uma sintomatologia maior. Então, não significa que vai mudar nosso raciocínio de tratamento. A grande maioria do tratamento é sintomático, caso tenha sintoma por causa desse cisto, mas a grande maioria dos pacientes só vai acompanhar, isso não vai gerar grandes problemas para ele. Mas o mais importante você perceber é que, caso ele cresça, você vai ter uma preocupação maior quando se trata da fossa posterior. É o único detalhe. Por isso que eu falo que as doenças de neurocirurgia, elas têm um detalhe neuroanatômico, né? Onde está o local, porque você se preocupa mais ou menos. E realmente, a fossa posterior tem esse pequeno detalhe, mas a lógica do raciocínio é a mesma. A grande maioria dos cistos aracnoides da fossa posterior vão ter tratamento conservador, basicamente você seguindo o exame. Mas quando eles crescem, você se preocupa um pouquinho a mais por causa dessa localização, que ela é um pouquinho mais sensível a qualquer crescimento de volume. Basicamente isso, porque pode comprimir desde o tronco até dar uma hidrocefalia, porque você fecha uma região que onde o líquido comunica com o resto da medula e pode aumentar o ventrículo, e aí ser também um problema um pouquinho mais sério. Mas o raciocínio é a mesma coisa. A grande maioria vão ser lesões que aparecem, a pessoa teve a vida toda, isso não vai gerar nenhum problema. Espero que tenha ajudado. Obrigado.